com você? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou te mostrar um pouquinho da nossa cozinha. Pra quem não sabe, eu e a Bruna já fizemos um vídeo com um tour aqui pela nossa casa, tour pelo apartamento. Eu vou deixar aqui no card se você ainda não viu e pode ver cada um dos cantinhos. Mas hoje eu vou mostrar um pouco mais com detalhes e mais na parte de comidinhas, despensa e tal, porque eu sei que vocês têm muita dúvida. Quando a gente mostrou em um outro vídeo falando das nossas compras semanais de comida e tal, que eu também vou deixar linkado aqui, vocês falaram: meu Deus, vocês não comem feijão, vocês não comem outros tipos de grão, onde estão as farinhas que vocês utilizam, etc. Nem sempre a gente precisa comprar essas coisas que ficam na despensa, já que elas duram mais tempo, elas têm uma vida útil maior e a gente também não usa tanto assim. Mas vamos começar aqui pela estante, que é uma das partes principais da cozinha, as partes que eu mais gosto. Então eu vou mostrar rapidinho pra vocês algumas coisas, começando por essa prateleira de cima. Aqui a gente tem todos os nossos livros de comidinhas. Esse Por Uma Vida Mais Doce é da Dani Nossi, por mais que a gente não coma mais nada que tenha nele, eu acho ele maravilhoso, ele é muito fofo. Aqui tem um livro de Orange the New Black, The Cookbook, que eu ganhei da leitora Rafaela, muito obrigada, adorei. Temos um manual de sommelier de vinhos, e todos esses aqui são livros de receitas vegetarianas e veganas. Pra cá nós temos uma coisinha de incenso e algumas coisinhas que eu trouxe do meu intercâmbio. Então tem esse chazinho aqui que eu adoro, que é o Arizona, tem a Blue Moon, minha cerveja favorita. Uns potinhos fofos pra quando a gente grava, cachaça que eu ganhei em Belo Horizonte. E mais alguns potinhos bonitinhos de decoração. Aqui embaixo eu adoro essa prateleira porque ela é muito útil, a gente usa ela o tempo todo, por isso que ela tá assim bem... numa altura que a gente fica fácil de manusear no dia a dia. Aqui a gente tem esse porta-temperos muito legais, que eu coloco todos os temperos aqui. Pra quem pergunta muito dos temperos que a gente gosta muito de usar canela nas coisas doces, coentro, páprica picante, orégano, aqui tem mais orégano, acho que esse aqui é chimichurri, que é um orégano com açafrão e tal. Tem também tomilho, então esse é basicamente os temperos que a gente mais usa. Temos um moedor de pimenta, tá faltando pimenta, tá acabando, mas a gente adora moer pimenta nas coisas. E aqui tem os nossos tão conhecidos vidrinhos, vocês acham o máximo e a gente também, a gente adora reutilizar os vidros. Principalmente os que tem a tampinha branca, pra colocar os nossos grãos e as coisas que a gente mais usa no dia a dia. Eu sempre gosto de fazer panquecas com aveia, ou meu mingau de aveia, que também tem vídeo aqui no canal. Então eu deixo aveia em flocos aqui sempre bem disponível. Aqui tem cacau 100%, então não tem nada de adição de açúcar. Aqui temos farinha de linhaça, que agora que a gente parou de comer ovo, ela tá sendo muito boa pra substituir o ovo, porque a gente faz ela misturada com água e vira uma pastinha, enfim, é dessa forma que a gente tá substituindo. Aqui atrás temos grão de pipoca, né, grão de milho, que a gente faz pipoca no micro-ondas, também já ensinei a fazer essa pipoca aqui no canal. Temos o farelo de aveia, então pra coisas que precisam de farinha, a gente acaba não usando farinha de trigo, às vezes substitui um pouco por farelo de aveia e outras farinhas que eu vou mostrar pra vocês. E o nosso tão querido grão de bico, que a gente sempre faz, porque ele é cheio de vitaminas, fibras, proteína. Grão de bico é muito bom pra quem tem essa dieta vegetariana. E aqui do lado a gente tem algumas das nossas colheres de pau. E aqui algumas nossas plantinhas fake. Elas são fake, a gente não sabe cuidar, quer dizer, eu não sei cuidar de plantas. E depois dessa parte aqui de temperos e coisinhas que a gente usa no dia a dia, aqui nós temos os pratos, que a gente deixa eles expostos assim. Muita gente pergunta, não tem pelo de gato, né? Claro que tem pelo de gato de vez em quando, mas a gente sempre passa um pano antes de utilizar, então não tem problema nenhum. E fica muito prático colocar os pratos aqui na bancada. E aqui embaixo temos algumas coisas do dia a dia, por exemplo... Essa basket a gente tem chave, coisas que a gente usa no dia a dia, prático, tipo controle de portão, vitaminas, etc. Temos a nossa suqueira, fofíssima, tem essa lente também. Liquidificador, térmica, processador,
forno e sanduicheira. Então, essa é a nossa estante e ela é muito prática, é muito bom. Pra quem não sabe, nosso apartamento é alugado, então todos esses móveis eles vieram junto com o apartamento, só a geladeira que a gente trouxe. É, hoje a gente não vai fazer um tour pela geladeira, até porque é final de mês e não tem muita coisa nela. Mas se vocês quiserem, deixem bastante like, comenta aqui embaixo que a gente pode, um dia que a gente fizer compra e manter, comprar todas as coisas que a gente mantém na geladeira, a gente mostra pra vocês. Mas o que eu quero mostrar pra vocês é essa parte aqui de baixo. Aqui é a nossa despensa, que como vocês podem ver é embaixo da pia. E é aqui que a gente coloca todas as coisas que não apareceram naquele vídeo. Vocês ficaram perguntando, meu Deus, vocês não comem feijão? Deixando bem claro que a gente come feijão sim, mas a gente não sabe fazer e a gente não tem panela de pressão. Ah, a Salém, ela provavelmente vai aparecer várias vezes nesse vídeo porque ela ama essa despensa aberta. Como eu tava falando, a gente não tem panela de pressão e a gente não sabe fazer feijão. Então a minha mãe, ela sempre faz e traz muito feijão pra gente. E daí a gente come durante a semana, então sempre temos feijão, mas não é a gente que faz. Obrigada, mãe. A organização da despensa é basicamente por cestinhas e potes. Então a gente colocou potes grandes aqui com rótulos, onde a gente consegue ver o que a gente quer. E aqui embaixo a gente tem as cestinhas e tudo mais, onde a gente separa as coisas. Vou começar mostrando a primeira cestinha. Nessa aqui da frente, a gente tem molho de pimenta, ora-pro-nobis, chia, gergelim e alguns temperinhos. Então são coisas fáceis. Nessa outra aqui, a gente coloca todos os nossos chás. Então todos os saquinhos de chás ficam aqui, bem na nossa frente, caso a gente precise. E lembre de tomar chá, porque é muito importante. Eu agora tô tentando parar um pouco no café, principalmente depois da minha crise de enxaqueca. Então eu tento tomar tipo uma xícara no máximo, antes eu tomava 4, 5. E eu tô substituindo bastante o café pelo chá, então é bem bom que ele esteja aqui na frente pra me lembrar de tomar. Aqui atrás a gente tem amendoim, que é um pote enorme, então eu tenho que ficar aqui atrás. Cafés e nessa coisa de vidro aqui, que minha mãe ia chamar de Marinex. Uma travessa. Temos arroz integral, e essa marca é muito legal, esse caldo bom, mix, 100% integral, porque ele mistura 8 grãos. Tem arroz vermelho, arroz integral, aveia, cevada, trigo, centeio, quinoa e linhaça em um pacotinho desse. Isso custa mais ou menos uns 3 reais aqui no mercado e a gente sempre compra porque o arroz fica muito gostoso. Uma outra coisa que a gente também está usando bastante agora é substituir a farinha de trigo pela farinha de arroz, que é uma farinha sem glúten. Então a gente está usando ela e está gostando. É uma farinha normal, mas é de arroz. Uma outra coisa legal também é o macarrão de arroz, porque ele também é sem glúten, assim como a farinha. E às vezes, quando você tá afim de comer um macarrão e fica se preocupando com o glúten e tal, coisa que nada mais é do que tem o mesmo gosto, mas é macarrão de arroz. Outra coisa que temos aqui é proteína de soja, essa bem pequenininha que eu faço o molhinho tipo carne moída, soja moída. Amido de milho e um óleo de soja que tá aqui há um ano e a gente tem isso daqui. Eu nem sei porque a gente tem isso. Vê se ele já venceu. Aham, 25 de janeiro de 2017. É, eu acho que deu pra ele. Precisa mais, né? Shoyu, porque eu amo yakisoba e fazer tipo cogumelo com shoyu, essas coisas. Azeite de oliva, amendoim, molho de tomate. E eu já falei que esse é o melhor molho de tomate. E vocês vivem falando nos comentários, para de comer molho de tomate industrializado. Mas é que ainda a gente não se habituou a comer ou a fazer o molho de tomate. Um dia a gente vai É que assim, ó, gente, tomate tá caro, né? Tá caro. É mais barato comprar esse molho. Tá mais barato. Essas bolachinhas de arroz integral que salvam vidas, é muito bom. Às vezes quando você quer para um lanchinho, coloca a pasta de amendoim em cima, ou abacate, ou uma geleia sem açúcar, qualquer coisa. Ela é muito gostosa. Potinho de café. E vamos para os potes. Bom, a gente tem aqui o pote grande. Todos são bem grandes, ó. E esse é de ingrediente salgado. Eu acho que o pote tem 5 litros e meio a capacidade de cada um, mais ou menos, pra vocês saberem o tamanho. Esse aqui é de farinhas, ingredientes doces e outros. Ou seja, autoexplicativo, né? Mas eu vou mostrar pra vocês o que tem dentro de cada um. No pote de ingredientes salgados, temos folhas de louro, uma proteína de soja maior, que ela é perfeita pra fazer espetinhos. No verão, quando a gente um dia for pra uma cachoeira, que eu e a Bruna, a gente sempre vai com a nossa família, a gente vai levar vocês e a gente vai mostrar como a gente faz o nosso churrasco vegano, que fica maravilhoso. Isso daqui é perfeito pra esses espetinhos de soja no verão.
Temos açafrão em pó, aqui tem um restinho de castanhas, aqui tem um pouco de nozes, páprica defumada para trazer um defumado nas comidinhas e tal. Carbonato de sódio, porque uma vez eu tentei fazer um brownie pra Bruna e deu certo, né, Bruna? Deu, nossa, muito certo. Ficou bem bom. Temos mais açafrão em pó, coentro, orégano, tomilho, então coisinhas que estão ali na estante, mas quando acaba lá a gente tem aqui pra repor. No pote farinhas, temos umas farinhas diferentes. Temos, além da farinha de arroz que eu já mostrei pra vocês, tem também a farinha de fubá, que ela é muito boa pra fazer... Bolo de milho. Bolo de milho. E temos um polvilho azedo. A gente sempre tem polvilho azedo e doce na geladeira. Esse aqui é um que não tá aberto ainda, então a gente deixa aqui nesse pote. Mas é porque a gente gosta de fazer, por exemplo, o pão de queijo sem queijo... os brownies que a gente faz e algumas receitas pedem polvilho pra fazer o tofu piri, que eu já ensinei pra vocês essa semana ainda no canal, eu vou deixar o card aqui pra vocês verem, vai um pouquinho de polvilho azedo, que ele traz esse gostinho de queijo, então quando você não come queijo, tira o queijo da sua dieta, é legal ter o polvilho azedo pra dar essa substituída e junto com o tofu ele traz esse gostinho de queijo, então é muito legal, a gente sempre tem. No potinho de ingredientes doces temos ameixas pretas, tâmaras. Tâmaras é um negócio ótimo pra substituir o açúcar nos ingredientes. Bota tâmara, vai ficar show. Uva passa branca, mais tâmara. Uva passa preta. Um condimento pra doce, que nada mais é do que noz moscada, cravo, canela, tudo junto, moído. Cacau em pó. Ele tá aqui, né, no pote de ingredientes doces, então tem que tá aqui. Cacau em pó, tem dois potinhos. Esse é o pote mais atacado pela Michelle da casa. Quando eu tô com vontade de comer doce, tipo, ai amor, pega uma tâmara pra mim. E o último pote pra acabar esse tour pela dispensa, que é bem pequena, mas tudo bem, é o pote outros. O que teria nesse pote outros, né? Não é mesmo, minha gente? Farinha de trigo de quibe, sabe? Farinha de quibe. Trigo para quibe é o nome. E eu já ensinei a fazer um quibe de abóbora nesse canal. Meu Deus. Até falei pra... Nossa, até me salivei. Uhum. Falei pra Bruna essa semana que eu vou fazer de novo e é muito gostoso. Então acompanha lá no Instagram do Cabide Fit e do Cabide Colorido, porque provavelmente quando eu fizer eu vou postar lá. Temos chia, gergelim, tem mais um pote de amido de milho. Esse aqui deve estar quase acabando. Aveia e flocos pra substituir a aveia também ali quando acabar do nosso potinho da estante. Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse tour pela dispensa. Se vocês realmente gostarem de vídeos como esse, deixa o teu like, comenta aqui embaixo. É sempre legal ver o feedback de vocês, ver se vocês estão gostando dos assuntos que a gente traz pra cá. Resolvi abrir a minha dispensa com vocês porque ficou realmente muitas dúvidas quando a gente mostrou o que a gente comprava durante a semana. Essas coisas aqui, elas, como vocês viram, elas duram bastante tempo, então o que a gente mais compra sempre, assim, toda semana, são frutas, verduras, coisas que elas têm uma vida útil bem menor, né? Elas ficam fresquinhas por alguns dias só, então a gente tem que acabar comprando sempre. Cerveja sempre. Também, acaba sempre, cerveja nunca vi. Cerveja também, é verdade. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado, não esquece de deixar o teu like, comentar, se inscrever se você ainda não tem inscrito. E não deixe de acompanhar nenhum vídeo nesse canal, tá bom? Um beijo. Tchau! Me down again.